pista. Capturando ponto de ressurgimento. Nossa, o Reginaldo matou. Surpreso quando eu vou. Vamos por isso. Reginaldo! Toma, mal. Você é mal, nós também é mal. Então nós é mal, mal. Ô, Reginaldo! Vamos falar, Reginaldo. Opa, tem cara aqui. Calma, Zé, tô chegando. Mal, menino, tô chegando. Tem um Reginaldo por aqui, ó. Vou subir pela tirolesa pra cuidar, né? Tô chegando. Me ajuda aqui, cara. Me ajuda, agora todo mundo tá lá embaixo. Socorro! Ajuda aí, poxa vida, hein? É o filho da mãe. Glauber, me matou o Glauber. Glauber. Eita, nóis, só o Reginaldo, Ross. Cada erro que eu cometia, eu vou ter ideia de como dia. Vocês é muito demais, pô. Olha o que ele tá falando, vai, seu. É o meu pai.